Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo, mais um momentos da live de Ark Survival. Se você perdeu a live, não esqueça galera de se inscrever no canal, é muito importante se inscrever, ativa o sininho e mesmo assim galera, dê like nesse vídeo, porque quando você dá like galera, o YouTube entende que você quer receber notificações, quer receber algum tipo de informação desse canal que você deu like do vídeo, entendeu? Então quando você dá like, fortalece a chance de você receber a notificação. Eu falo isso porque eu criei uma segunda conta e ficava dando like nos vídeos para ver se isso mesmo funcionava, nos vídeos do Baraka Games. Fiquei dando like e mesmo sem ser inscrito, chega a notificação, beleza? Então, senta o dedo no like aí para receber a notificação, para você ficar atualizado dos vídeos quando saírem, das lives quando tiver. Comenta aí embaixo alguma sugestão, alguma dúvida que você tem. A gente vai estar respondendo vocês, beleza? Esse momento, melhores momentos da live foi gravado por vocês, os melhores clipes. Agradecer aí ao Guilherme do GTA, Pedro Bauer, Igor, quem mais? Felipe. Mas a galera toda aí que ajudou, que contribuiu, né? Nemesis. E a galera que contribuiu aí pro vídeo, beleza? Pros clipes. Se você perdeu, essa foi a live de ontem, ela tá aí no canal, se quiser ir lá, dar uma olhada e tal. Hoje tem live mais tarde de PUBG, Ark Survival, né, que é delay, é no mínimo 5 horas de Ark Survival. Temos mais vídeo hoje, então fica ligado, segue o vídeo aí, tamo junto, é nóis, falou. Nossa, que susto, jurei que eu ia perder meu dinossauro, velho. Meu Deus, que é isso? Sangue de Jeová! Valeu, Zero. Valeu pela doação aí, mano. Baraka não vai porque tem medo de aranha. Se tivesse só cobre e ele caia de boca. Testa ilustrada KK. Então, ó, vou perguntar. Não trola, galera. É só chegar lá, dar uma flechada nela normal e domar, né? Valeu, Gabriel, pelos bits, mano. Eu dou flechada normal, né? Mano, vai ser tão fácil você domar a aranha, é só assustar ela com a testa. Rato grande, rato comprido, ratinho toma no cu. Rato grande, rato comprido, ratinho toma no cu. Ih! Vou ler pra doação, Zé Pequeno, mas não entendi não, mano. Rato grande, rato pequeno, ratinho toma no cu. Pouso rápido? O piteiro tem um pouso rápido? Sobe com ele e quando for descer aperta Shift E. Shift E. Pouso rápido. Shift E. Oh, filha! Não, matar não, tipo, cancela esse clipe e vou começar de novo. Tomada 2. Ação! Trava não, jogo, fera da puta. Pera aí, calma, calma. Tomada 3, calma, diretor, pera aí. Agora prepara o clipe, tá pronto? Tomada 3. Eu vou entrar naquela caverna. Eu vou meter a mão na cara de todos os vermes que tiverem lá. E vou voltar com uma aranha. Clipa isso. Pena de urubu, pena de galinha, se o Baraka tem um testão dá uma risadinha, e segue ele na Twitch e capa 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 capa. Monta nele, monta. Por que eu não consigo montar? Por que eu não consigo subir nele? Deus, por favor. Consigo subir.
subir no piteiro. O que que tá acontecendo, caralho? Olha, olha a águia brigando com o bicho ali, ó. Mano, e se eu domasse uma águia dessa? Deixa eu ver meu level. É, tá funcionando. O sistema de alarme tá funcionando. Você tem carro?